一緒に喋ってもらいます。はい、私は初めて今回ポルトガルにやってきました。Primeira vez que venho a Portugal. Curva ではどんなところかすごく不安だったんですけど、ポルトガルに来てみたらもう食べ物も美味しいし、ご飯も美味しいし、みんな人がすごく優しくて温かいです。Gostou muito da comida, já passeou um pouco de carro por Lisboa e vocês são especialmente simpáticos com ela. Ela disse que a primeira vez que eu fui a Portugal, vou provar isso de vida. Portugal, aqui, muito bom. Gosto muito de vir a Portugal. Eu tomo uma mina, eu faço um trabalho de vida. 知ってくれていて、呼んでくれていて、ありがとうございます。Obrigada por virem ver-me aqui. Me chamaram aqui. 皆さんは日本は、Do you like Japan? What like Japan? Hentai. Gostam do Japão?Ela perguntou what Love Live? Ah, Love Live! Ah, anime? Animation? Erogê! Nani? Cosplay? Oh! Oh! Ah, Nihon wa hontou ni ii desu yo. O Japão é muito bom. Oh shit! Diz uma coisa que eu já sei.いつか遊びに来てくださいね。Venham visitar-nos. Alguma viagem. その時はぜひ私にも会いに来てください。Ah, tá bom. Se vierem, quero encontrar-vos lá. Deixa eu parar para me passar por uma parede de segurança. Está meio no vertigo, olha, lindo, né? 今日はポルトガルの皆さんのためにスペシャルなライブを用意しました。Hoje trouxe-vos um concerto especial só para Portugal. 皆さん、一緒に盛り上がる準備はできてますか？ Querem cantar comigo? それでは最後まで楽しんでいってくださいね。Espero que se divirtam até ao fim do concerto.それでは次の曲聴いてください。Por favor, a próxima música. 青い炎シンドローム。Oh
para quem é a foto. Oh.
ありがとう。もう時間になってしまうのが悲しいのですが。Já não tenho muito mais tempo. 最後は、とっておきの曲です。A última é uma canção muito conhecida. Não. 皆さん、星空凛ちゃん知ってますか？A Batona Preta. Hã? A Batona Preta. ラブライブの星空凛ちゃんの歌を歌いたいと思います。Vou cantar a Lin Chan.準備は OK? Are you ready? それじゃあ、いきます。Vamos lá. 聞いてください。恋のシグナル、リンリンリン。
comigo. Ah, não te preocupes, mas eu gravei um vídeo. Estás a ouvir? Ah, pá, não está a ouvir. Kiss, kiss, kiss! Hey!
応援よろしくお願いします。またポルトガルに遊びに来るね。バイバーイ。アブリガード。写真撮ってもいい？Vamos tirar uma fotografia juntos. Que loucura para estar no vídeo.See you next time! Bye! Obrigado! Obrigado! Uma grande salva de palmas para a vida! Eu tava dando pra mim, ó. Eu disse louco, vai dar pra comer.